Oi, gente. Tudo bom? Então tá bom. Ok, hoje a minha ideia inicial, eu não sei quem aí vai participar da live, mas talvez a gente jogue um Mario Kart. Mario Kart bonitinho. Gente, eu tenho que me ouvir. Eu tenho que me ouvir essa live aqui. Pera, eu tenho que falar. Oi, Bit, tudo bom? Oi, Bit, que me respondeu. Como é que você tá? Foi o que eu fiz com minha vida, Jesus. Ah, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá ruim. O meu celular tá falando comigo. Ok, Google, solte uma piada. Aqui vai uma piada. Eu vou falar com o Cappuccino antes que eu morra. Cappuccino? Oi, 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 oi. Deixa eu aumentar o volume do Cap aqui que tá meio baixinho. Alô, alô, teste, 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 teste. Pausa, todo mundo tomando água agora. Agora a minha Elgato tá falando que outro aplicativo tá usando a parada. Daí eu tenho que desativar a Elgato. Vamos lá. Eu vou comer Mercedes e sempre. Eu sou nada fã do Zelda, do Link. Desculpa. Ah, eu tô em cima dos status, peraí. Tô feliz. Você já entrou aqui no lobby? Não, eu tô fazendo meu kart aqui. Como é que se faz? Ó, clipinho isso, hein? Nossa, a gente tá contra dois japoneses, cara. Tamo. Como é que acelera, freia, eu não lembro mais. É o A, acho que acelera. É o A? É o A? Não tá dando pra acelerar. Ah, tá. Foi. É o A. Ah, não, é no 2, tem que acelerar, eu não acelerei, droga. A Rainbow Road, pra começo de conversa, já vai dar rage, né? É. Ah, tu é esse daí da Mercedes? Sim, então? Sou. Então vou te ultrapassar, Mercedes, posso te ultrapassar? Ah, não! Me acertaram, foi tu, né? Nossa, mano. Nossa, da onde? Tomou um casco verde? Filho da puta. O segredo, o segredo é pegar a moeda. Ah, agora também eu tô com estrelinha. Nossa, mano, eu tô em nono, mano. Tô perto do Billy, hein? O cara com bumerangue, sacanagem. O cara caiu, cara, dentro do chão. 200 mil cogumelo, velho. Ui! Caramba! Nossa! Velho, que zona que tá tendo aqui? Se ferrar também. Ah, mano, eu vou guardar isso aqui pra seguro. Eu fiz uma tia de se ferrar. Não! Nossa, Billy! Nossa! Tô em terceiro! Tô em terceiro! Nossa! Meu Nossa, Deus! Nossa, também. Não, mentira! Sai Sério! Não! Cara, eu odeio o Billy! Eu odeio o Billy! Eu tava em terceiro ali! Vamos jogar outro jogo, sério, vamos jogar outro jogo. Quer dar rage, então vai essa aqui, ó. Essa aí é do Super Nintendo, a história do arco-íris. Não vai ter rage, gente. Não vai ter rage. Não vai ter rage. Não vai ter rage. Vai ter muito rage. O cara é 19.468 o level dele, velho. 19.468! Cara, não tem vida, deu? Ele é hacker. Nossa, certeza que é hacker, não é possível. Ele é hacker. É 19 mil, velho. Mexicano, né? Que tem mexicano. A ver? Cappuccino? E aí? E achou que ia fazer maldades, né? Ai! Vai, virei um aí pra ti. Nossa, é outro Link! Quase bateu nele! Ai, não! Você viu? Eu que joguei, mano. Ah, você tá com o Zelda. O Link! Errou. Ah, eu usei a parada errada, eu sou retardado mesmo. Preciso pegar mais moeda. Tô com 3 só. Ai, ai. Deixa quieto, não tem mais nenhuma, não. Tem que posição? Atrás de você, logo atrás. Exatamente atrás de você, muito atrás de você. Então, bem atrás. Então tela isso, Telou. Puta merda, nossa, fiz muita cagada. Meu Deus, eu virei um jardineiro. Como assim? Eu tô muito concentrado mano, aqui. De novo, eu tô... Nossa, velho, mentira que eu tomei uma. Tá, eu preciso focar. Ai, tô em quinto. Tô no mesmo lugar, velho. Ah, não, pega, ali. Eu tô pequenininho. Vem aqui, seu babaca. Óbvio que algo ruim vai acontecer. Ah, tu tá na minha frente, Cappuccino, lembra teu casco verde? Não, olha pra trás então. Não, vou jogar gosminha em todo mundo, não. Não, tô em oitava, mentira, eu fiquei. Cara, me passou no final, velho. Eu fiquei em oitavo. Eu tava em quinto, eu fiquei em oitavo. Eu acho que a gente devia quicar esse cara de 19 mil pontos. Cappuccino, nossa, meu jogo crashou. Cappuccino, nossa, eu tinha que abrir de novo. Sério? Sério, crashou. Que pena ter que sair. Que pena, né? Nossa, o lobby estava tão bom. Nossa. Ó. Meu, porra! Ah, não. O quê? Não, cara, 95! 95.125, velho. Pô, tá lagado essa sala aqui, né? Eu também tô sentindo. Pô, não sei não, mas essa sala aqui, eu tô sentindo que tá um lag. Vou jogar essa coisa. É, só pra testar, só pra ver o MS. Tá lagado demais. É, eu acelerei aqui. Ó, o 2 veio depois do 3, velho. É, o certo é depois do... O 2 é antes do 3, velho. É, depois do 1. Nossa, tá lagado essa parte daqui. Meu Deus, cara. Ai! Ó, poxa, tô em último, cara. É, eu tô indo bem, mas tá largado, tô sentindo lag.
Mano, eu não consigo dirigir. Ah! Bem na hora que eu ia botar o casco pra me proteger, velho. Com licença. Meu Deus do céu. Oh, Rudy. Eu tô muito concentrado aqui. É, eu me ferrei, né? Pra variar. Ai, tomei. Mentira. O Mario Kart é horrível tu ficar no meio da zona. Quando tu fica no meio da zona, já era. O Cappuccino não vai não ficar no meio. Não, eu acho que... Ah, oi. Falei. Nossa, fui pra quinto. Ai, bicho. Caramba, tem duas estrelas atrás de mim, é sacanagem. Tem três, não. E tem bola de fogo, mano. Cara, com o casco vermelho do meu lado. Ai, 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 ai. Meu Deus, o trânsito de São Paulo, velho. Porra. Meu Deus. Sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Vou ficar em que posição? Que posição eu fiquei? Fiquei em terceiro? Não, sexto. Agora sim, o ping tá bom, ó. Tô legal. Sentindo, ó, ó. Foi de quê? Eu tô de Mario prateado. Ah, tá. Eu sou o Toad, é, eu sou o Toad de insetinho, tá? Eu odeio Mario prateado, ele é o pior personagem de todos, cara. Eu acho muito melhor. Tá, esse mapa aqui é muito bom. Ai, caramba. Eu jogava esse aqui no Wii. Meu Deus. Eu não tive Wii! Nossa. Front flip. Ladinho. Nossa, velho. Ó, agora tá competitivo. Agora tá bom. Nossa, acertei um. Sai, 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 sai. Vaquinha! Vaquinha do caramba! Jogou o casco pra trás. Tô gostando, hein? Tá aparelho o negócio. Passou um Toad! Passou um Toad aqui! Aparelho o negócio, cara. Passou um Toad, velho. Caraca, mano. E aí, caiu em cima de ti. Caralho, velho. Dá licença. Ah, não? Não, eu roubei um turbo teu e fui direto pra... pro bicho. Ah, legal. É a última volta, velho. Tô em... Nossa, eu tô horrível. Nossa, se eu acertar... mas que isso, cara, é sniper! Nossa, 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 vai aqui, essa... Ah! Quarto! Terceiro! Quinto? É, o cara me passou no último segundo, eu tava em quarto, fiquei em quinto. Não, eu tava em terceiro, ah, sei lá. Ah, esse mapa é bom, esse aqui eu gosto, hein, esse aqui é minha lacrime. Não conheço esse aqui, não. Nossa! Comecei bem, eu vou dar uma vantagem pessoal, que esse aqui é minha lacrime. Tô indo bem, até. Não roube minha moedinha, não, Yoshi, sim. O que foi isso? Quem foi? E boa, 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 boa. Já recuperamos. Já nos recuperamos. Eu não peguei eu item, não! Mario! Ai, se bater nas coisinhas aqui, tu ganha boost? Uma coisa assim, né? Ganha. Pessoal, conhece esse atalho, mano. Não conheço, não. Ai, ai, nossa, eu desviei. Tem alguém tacando fogo em todo mundo. É, nossa, eu desviei muito do fogo. Cappuccino, ultrapassa ela, ultrapassa ela. Ah, não fui eu. Eu tava aguardando. Ah, não, não foi tu, não foi tu. Não fui eu, não fui eu, não fui eu, não fui eu. Ah, aqui tem um atalhozinho, entendi. Ih, bati. Nossa, tu viu o cara veio na maldade. Mas por que em mim, velho? Eu tinha passado da porra do Toad, mano. Tu mandou em mim a parada. Tomar no cu. Sai do meio da pista, hein. Ai, caralho. Tu vai por cima ou por baixo? Imbecil. Nossa, mano. Nossa, mas você... Nossa, eu cheguei no seu rabo, velho. Ah, mentira. Nossa, Cappuccino. Nossa, mas eu vi algo terrível acontecer ali. Nossa, eu tomei. Por favor, algo bom. Por favor, algo bom. Por favor, algo bom. É, pra mim veio algo... Nossa, casco azul, hein. Não, Luigi. Era a última... Gente, velho. Eu não ganho uma. Eu não... Oitava. É o personagem, vou trocar. Acho que eu vou de culpa tropa. Ah, esse aqui não é de volta, né? Tá, esse aqui é fácil. Esse aqui é legal. O segredo é se afastar lá na frente, porque... Ah! É. O segredo é eu descer morro abaixo aqui. Os caras são impossíveis. Meu Deus, olha o drift. Esse Link na minha frente tá com a banana na bunda e tá louco pra soltar ela. Eu tô muito focado aqui. Eu acertei ele! Eu acertei ele, tô em primeiro! Não tô mais, mas eu tava em primeiro. Nossa, ah não. Manobrinha? Não pegou nada, otário. Você viu o que eu fiz? Meu Deus, eu tô no pódio. Toma, seu trouxa, eu tô em primeiro. Não conta, não conta, mano. Não! Filha da mãe, foi tu, né? Mario Kart só termina quando termina. Ah, legal, tem uma árvore e um campo aberto, eu bato na árvore. E aí, eu caio na bomba, legal. Das árvores. Qual é a final? Vem alguma coisa boa, vai. Meu Deus, casco. Ah não, vou tomar casco primeiro na bunda. Meu Deus do céu, todo mundo se ferrou. Nossa, mas tá muito acirrado.
Ó o casco, cuidado, Cappuccino. Não, não, já vazei. Nossa! Nossa, nossa, nossa. Roubei, roubei. Meu Deus. Vai, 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 vai. Sai! Sai! Tá muito acirrado isso. Nossa, o primeiro tá logo ali, velho. Nossa, tô em sexto, mas tá todo mundo tamo junto. Boa, Cappuccino. Ah, não! Não! Ah, não! Duas vezes, filho! Puta que pariu! Vai perder, vai, vai, vai. Vai ganhar! Quarto, vai quarto. Perder, vai ganhar, perder! De novo esse Luigi me deixou em quinto! Eu fui muito emoções. I met a wise man on a mountaintop. And then I asked him, what's the secret part? The people down.